quer saber quem é esse cara. Ela quer saber o que ele tem, aonde o cara para, a putaria tá formada. E as piranhas chama ele de meu bem. Quer dinheiro? Tem. Quer peru? Tem. É por isso que as piranhas chama ele de meu bem. Quer dinheiro? Tem. Quer peru? Tem. É por isso que as piranhas chama ele de meu bem. Do meu motor e ficou excitada, e pelo meu nome a safada perguntou. Ela tá Wendel Silva, tá pesado. É por isso que as piranhas chama ele de meu bem. Quer dinheiro? Tem. Quer peru? Tem. É por isso que as piranhas chama ele de meu bem. Wendel Silva, tá. Quer saber quem é esse cara? Ela quer saber o que ele tem, aonde o cara para, a putaria tá formada. E as piranhas chama ele de Deus, que eu vou tá pesado.